Essa quarta-feira de cinzas, mais um balanço parcial já mostra que nesse ano, comparado a 2023, teve uma redução de acidentes e mortes. Não é isso, Glaucia Araújo? Conta pra gente. Olha, Paulo Neto, a Polícia Rodoviária Federal continua com a Operação Carnaval até às 11 horas e 59 minutos de hoje. Infelizmente, nesse balanço agora que já foi divulgado, a gente vê uma morte. Ela aconteceu na terça-feira pela manhã, no quilômetro 92 da BR-230, próximo ao município de Gurinhém. Uma mulher de 29 anos que vinha na garupa da moto do marido, ela acabou caindo e foi atropelada e morta por um veículo lá no local. O homem, também de 38 anos, foi atendido pelo SAMU, mas foi liberado em seguida porque teve apenas ferimentos leves. Foram 16 registros de acidentes. Se comparado ao ano passado, um número, uma redução bem significativa. O ano passado nós tivemos, durante todo o feriado do carnaval, 24 acidentes. Então, até hoje, já tivemos 16 ocorrências registradas, infelizmente, com óbito. Na operação do ano passado, nós tivemos 2 registros de óbitos. E esse ano tivemos esse óbito ontem na BR-230, próximo ao município de Gurinhém. Você que está em casa assistindo agora a TV Correia, pedimos a vocês que redobrem a atenção, principalmente nesse retorno ao feriadão. Diminua a velocidade, uma das principais causas de acidentes nas rodovias é excesso de velocidade. Então diminua a velocidade, mantenha a distância de segurança do veículo que vai à sua frente. Todos os ocupantes fazendo uso de cinto de segurança, planeje seu trajeto. Se precisar parar, pare em postos de combustíveis, seja para ir ao banheiro, seja para lanchar, seja para tomar água. Se está cansado, dê uma paradinha, descanse 5 minutos, saia do veículo, relaxe. Redobre a atenção e obedeça a sinalização de trânsito para que vocês voltem para casa de forma segura e aí sim possam dizer que curtiram o feriado da melhor forma possível.